Então, não aconteceu nada. Literalmente aconteceu com merda nenhuma, ó. E eu vou colocar mais tempo ainda. Então vamos lá, vou colocar 30 minutos. 30 minutos de segundos. Olha, começou a chover. É só pra baixo que já começa, né? Olha, velho. Nossa, um dia é barulho de construção, outro dia é chuva, outro dia... Nossa, muito barulho essa minha vida. Eu vou esperar aqui dar os 20 minutos. Deixa aqui. Uma orelha bem pra cá que eu tenho. Esperar, viu? É isso que tá acontecendo. Não sei o que tá acontecendo. Deu o horário aqui. Ele inchou e murchou. Foi isso daqui. O cheiro tá de sabonete. Não acontece nada, gente. Não acontece nada. Só fica assim. Eu vou colocar mais tempo e vem comigo depois no próximo. Parte 2.